Tá vendo essa geladeira aqui, ó? Deixa eu mostrar um negócio aqui. Geladeira pequena, né? Só de uma porta, né? Olha a diferença do motor. Olha aqui, ó. Mesmo motor que o seu, ó. Tá vendo, ó? Olha aqui, por aqui, ó. Barra 45, ó. Tá? Motor pra geladeira pequena, meu chefe. O teu motor tem que ser barra 80. Entendeu? É motor potente, motor de 1/4. Entendeu?